Salve, salve rapaziada! Estamos aqui no FC24 do Playstation 2, é isso mesmo é um jogo feito em cima do FIFA que foi lançado lá em 2014, a galera criou o Bomba Pet FC24 em cima do FIFA e dá uma ligada como tá o menu aí cara, esse modo a gente trouxe há cerca de uns 2, 3 meses atrás, tinha uma equipe começando a fazer uma edição nele e justamente é um jogo onde nunca ninguém conseguiu adaptar um patch? Os jogos de FIFA para PlayStation 2 sempre foram originais sem nenhuma adaptação. É um patch que ainda tá na versão beta. E há um tempo atrás os caras estavam mexendo. A gente tá olhando agora se tem mais adaptações. Se eles conseguiram fazer mais melhoria nos times. O menu dá para ver que eles já mexeram e tem aí um design diferente. E ainda tá o FIFA 24 nas cores do Brasil, né? Não quiseram chamar de FC 24. Bora de modo carreira aí fazer um teste aqui no que os caras já conseguiram mexer e adaptar nesse jogo que tem uma dificuldade gigantesca, né? Nenhuma equipe do mundo conseguiu fazer até hoje. Olha só, os elencos estão aí do final é, da metade de 2022, 2023, né? Não tá 100% atualizado, tem o Rodinei ali no Flamengo, mas já tem os caras. O Vidal ainda tá no Flamengo, mas tem o Gabigol, o Pedro, a Rascaeta, o Everton Ribeiro, enfim é isso mesmo, a atualização ali do final de 2022 para 2023. Tem os elencos aí de todos os times alterados, porém, ainda não atualizados para os dias de hoje. Mas isso já prova, evidentemente, que os caras conseguiram mexer nas configurações e adaptar os nomes ali. Caras, o uniforme tá maneiro, tá atualizado sim, ó. O do Flamengo tá também no início de 2023, acho que já trocaram, mas eles conseguiram mexer e não estão utilizando os uniformes originais de 2014. É um grande começo. A questão de faces a gente ainda não sabe se eles conseguiram mexer, mas da última vez que eu mostrei tinha alguns jogadores sim do futebol europeu com faces reais criadas. Aqui no Brasil acredito que ainda não tem. E eu perdi o contato dessa equipe. Se alguém souber ou alguém da equipe que está assistindo esse vídeo, comenta aqui embaixo e deixa o seu contato para quem quiser conferir a sequência dessa edição de patch. Estamos aqui no menuzinho do modo carreira e esse patch, como eu já tinha dito, ele é criado em cima do FIFA 14 porque foi o último jogo oficial da EA Sports para PlayStation 2. Elenco do Galo também tá pro final de 2022, início de 2023. E essa linha que tá passando aqui na tela não é do jogo, é porque eu tô usando o emulador pra PlayStation 2 pra deixar os gráficos com uma qualidade ainda maior. Vocês estão vendo os gráficos em 8K, 8K. Lembrando que a versão original, os gráficos originais do PS2 não chegam a Full HD. E olha só, mano, os uniformes estão maneiros demais, cara. Vamos depois dar uma olhada nas faces e antes da gente jogar uma gameplay, eu estou controlando apenas um jogador, não sei se vocês perceberam. Só o nosso camisa 99 que foi aquele jogador que a gente criou. Tem as câmeras também melhores que essa. Estamos agora uma partida entre Galo versus Fluminense. Aparentemente, os uniformes ali não estão mais atualizados. Né? Nem de todos os brasileiros estão aí na, nas versões mais atuais dos dias de hoje. Essa aparentemente pode ser a de 2014, mas como vocês sabem, não dá para criar né, a edição aqui no modo do jogo, só alterando os dados nas configurações dele e os caras conseguiram mudar o nome dos jogadores. Só que, como eu mostrei, eles não estão atualizando mais, aparentemente porque essa é a última versão a gente conseguiu ela com exclusividade vocês podem ver que não tá tão atualizado né o Keno por exemplo tá aqui no galo mas ele já foi campeão da Libertadores pelo time do Fluminense e os elencos também ó dos times brasileiros estão aí com os de 2014 é, os times da Série A no caso né mas tá atualizada até o início de 2013 2023 vamos ver o Corinthians agora contra outro time brasileiro Tentar o Grêmio, será que ele já tem o Soares? Aí o centro de treinamento, ah, que nostalgia, hein? Quem jogou, joga FIFA 14 até hoje, deixa aí nos comentários. No treinamento, ó, dá pra ver a qualidade dos jogadores, os gráficos estão realmente muito absurdos, né? Jogando em 8K aqui, passamos do goleiro, cavamos essa, metemos na rede. A rede do treinamento, ela era desse jeito mesmo, ela, era mais espichada, né? Esses dados o cara não mexeu. Tentar algum drible, ó. William não é tão bom, habilidoso. Renato Augusto é. Hum, pai! Que isso? Meteu uma braba pra cima do Dida. Vamos chutar de longe. Capricha nela, chute rasante no cantinho. Agora bora pra uma gameplay, cara. Tem todas as Copas nesse modo, ainda é uma versão beta. Os caras aparentemente abandonaram, mas quem sabe eles voltem. Já tem um trabalho bem adiantado, né? Já conseguiram botar uniforme nos jogadores ali de alguns times, nos times inteiros, aliás, praticamente. Tem alguns do Brasil que ainda não estão atualizados Os caras estavam mexendo Mas já tem face criada para times europeus E eu lembro bem quando eu fiz Os jogadores como De Bruyne já tinha sua face Ele que nem existia aí no 2014 E aí, manos, ó, olha só O Manchester City também está atualizado Está com rala no time Mas como vocês podem ver Tem um bugzinho aqui do emulador, né? O uniforme do City está com algumas pinturas em vermelho ali Mas não é do jogo e sim do emulador que a gente tá utilizando para rodar o PlayStation 2 aqui. E o Pedro dispara, hein? Vamos tentar meter a braba para cima do City. Vem o goleiro, sai, limpa. O goleiro não vem. Eu queria driblar o Ederson. E é o Gabigol dominando essa. Será que ele passa? Fintou bonito. Olha o Gab, olha o Gab, olha o Gabi Gab na cara do goleiro pra cima do Ederson. Gol do Gabigol, rapaziada. Aí ó, o Davi Luiz ali tá com o cabelo na moral, a face na moral, porque se eu não me engano já tinha no FIFA 14, né? E aí as alterações, mano, só tirando alguns jogadores que já não estão mais no Flamengo e vai que vai, né? O Vitor Hugo entra, também eu coloquei, a Bruno Henrique que eu deixei no banco, vai. Mas olha só os detalhes do uniforme do Flamengo, como tá maneiro. E olhando o uniforme do City também, se liga nos detalhes. É o uniforme de 2022/2023. Os caras mexeram. Vamos ver mais jogadores aqui. O Haaland ainda não tem sua face criada, mas ele tá no jogo, né? O time do City também é atualizado da mesma época que o time do campeonato, os times do Campeonato Brasileiro. É o De Bruyne acabou ficando aqui no banco, não sei o motivo, mas ele não tá aqui. Se eu não me lembro, se eu não me recordo mal, cara, ah, tá. De Bruyne, eu acho que ele já tinha face criada. Não, mas também não tem. Eu lembro que tinha alguns jogadores, o Gabriel Jesus era um deles. Eu já mostrei isso no último vídeo que a gente fez há uns 4, 5 meses e realmente, né, mano, é um pet que tem um futuro gigante para quem curte PlayStation 2, só falta a galera querer continuar ele, né? Talvez eles esbarraram numa dificuldade aí, não puderam dar sequência, né? A gente não teve mais informações sobre isso, mas deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Quem sabe um dia teremos um patch para o Playstation 2. Lembrando que eu tenho um canal focado 100% em FIFA, FC24 também, é o Geração Gamer 3. O link está na descrição. Tamo junto e até a próxima!